Vala of Hunsrückes. Eleições em Hunsrückiano. Estamos em época de eleições aqui no Brasil, então que tal aprendermos o vocabulário sobre eleições em Hunsrückiano? Tryck dann gleich like und vamos lernen. Die Wahl, a eleição. Die Wahl. Die Wahl, as eleições. Die Wahl. Die Wahl passiert heute. A eleição acontece hoje. Die Wahl passiert heute. Der Kandidat, o candidato. Der Kandidat. Ist er nochmal Kandidat? Ele é candidato de novo? Ist er nochmal Kandidat? Laufe, concorrer. Laufe. Sie laufen zu Senator. Eles concorrem a senador. Sie laufen zu Senator. Wählen, votar. Wählen. Wir müssen wählen gehen. Precisamos ir votar. Wir müssen wählen gehen. Auf jemand wählen. Votar em alguém. Auf jemand wählen. Auf wer hast du gewählt? Em quem você votou? Auf wer hast du gewählt? Jemand wählen. Eleger alguém. Jemand wählen. Ich hoffe, dass man wählen tut. Espero que o elejamos. Ich hoffe, dass man wählen tut. Der Wähler. O eleitor. Der Wähler. Der Wählertitel. O título de eleitor. Der Wählertitel. Hast du dein Wählertitel mit dir? Tens o título de eleitor contigo? Hast du dein Wählertitel mit dir? Die Wahlzone. A zona eleitoral. Die Wahlzone. Der Messia. O mesário. Der Messia. Die Stimme. O voto. Die Stimme. Die Stimme. Os votos. Die Stimme. Wie viel Stimme hat er gemacht? Quantos votos ele fez? Wie viel Stimme hat er gemacht? Der Wahlkasten. A urna. Der Wahlkasten. Também podemos dizer die Urna. Die Urna. Der elektronische Wahlkasten. A urna eletrônica. Der elektronische Wahlkasten. Ou die elektronische Urne. Die elektronische Urne. Die elektronischen Wahlkasten sind sicher und vertrauenswürdig. As urnas eletrônicas são seguras e confiáveis. Die elektronischen Wahlkasten sind sicher und vertrauenswürdig. Auszählen. Contar, apurar. Auszählen. Die Auszählung. A contagem, a apuração. Die Auszählung. Hat die Auszählung schon angefangen? A apuração já começou? Hat die Auszählung schon angefangen? Der Vereador. O vereador. Der Vereador. Der Präfekt. O prefeito. Der Präfekt. Der Stadtdeputat. O deputado estadual. Der Stadtdeputat. Der Federaldeputat. O deputado federal. Der Federaldeputat. Der Senator. O senador. Der Senator. Der Gouverneur. O governador. Der Gouverneur. Der Präsident. O presidente. Der Präsident. Wer wird zu Präsident gewählt? Quem será eleito presidente? Wer wird zu Präsident gewählt? Pronto, agora você já sabe o vocabulário sobre eleições em Hunsrückisch. Só falta votar direito, hein? E já se inscreveu no canal? Não? Então aproveita e se inscreve logo e ative as notificações para seguir aprendendo mais e mais Hunsrückisch. E você pode impulsionar ainda mais o seu aprendizado se tornando um apoiador do canal pela campanha do Catarse, o que te dá direito a conteúdo exclusivo e possibilidade de participar de um grupo de WhatsApp com outros falantes e estudantes.
ou você pode fazer uma doação espontânea de coração de qualquer valor via Pix ou PayPal. Ou pelo menos compartilhar o vídeo para que ele alcance mais interessados, você pode fazer, né? E também tem conteúdo extra lá no meu Instagram. Me segue lá também. Dankeschön und bis bald!